Eu me chamo Patrícia da Silva Licivócia, sou enfermeira supervisora do Hospital Geral de Pedreira das áreas materno-infantil, que comporta maternidade, centro de parto, pronto-socorro da ginecologia e pronto-socorro da GO e banco de leite humano e UTI neonatal. O nosso relato de como é o atendimento, né, das gestantes e posteriormente puérperas que são atendidas no nosso serviço. Elas chegam via porta de pronto-socorro, normalmente já em trabalho de parto. Em alguns momentos já são detectadas situações de alteração de comportamento. Algumas pacientes que são usuárias de crack vivem em condição de rua, então vêm condições de higiene muito precária, sem pré-natal, sem carteirinha de pré-natal, sem saber aí evidenciar quanto tempo de gestação elas possuem. Este parto, ele é um parto preocupante, porque nós não sabemos como vem essa criança, né? Se é uma criança prematura, se é uma criança que vem desnutrida, baixo peso, porque ela não possui nenhum acompanhamento durante o pré-natal. Em alguns momentos elas são multíparas, não é o primeiro filho, né? Já vem aí com histórico de mais que um filho e em alguns momentos chegam nascendo, esses bebês chegam nascendo. Então é um momento que gera muita apreensão para a equipe por conta de como vai nascer esse bebê. Então nós nos preparamos até mesmo para as piores situações, para um caso de que seja um bebê prematuro, um bebê baixo peso, uma criança que nasce aí com desconforto respiratório. Depois do parto e durante o parto, nós vamos realizando uma entrevista com essa mãe para entender o quanto ela faz uso de crack, em que momento ela fez, porque faz diferença aí para toda a equipe de saúde se foi horas antes do parto, horas antes do nascimento, se foi dias antes, se foi meses antes, se foi durante toda a gestação. Isso faz muita diferença para nós conduzirmos também esse bebê. Então, durante o parto, nós vamos coletando dela essas informações. Algumas de pronto já trazem essa informação, outras nós subentendemos aí por conta das condições de higiene, por conta das alterações de comportamento. É, neste momento, posteriormente, nós solicitamos a avaliação do serviço social. Elas vão se abrindo e evidenciam que, realmente, eu acabei de fumar horas antes do nascimento do meu bebê, fumei durante toda a gestação, né? Usei, né? Que é usar. Essa criança é levada para uma avaliação mais minuciosa dentro do berçário, né? Nós precisamos evidenciar quais foram os danos que essa criança sofreu com a utilização do crack da mãe, na gestação ou horas antes. Então, essa criança fica em condição de avaliação clínica e de avaliação social. Meu nome é Jaqueline Klein, eu sou responsável, sou assistente social responsável pelas clínicas de maternidade, berçário, UTI neonatal, CPH, tudo que envolve a gestante, a parturiente, quando ela chega aqui no Hospital Pedreira, né, a gente presta o atendimento. Eu sou acionada após a triagem da enfermagem. Muitas vezes a genitora ainda não está em condições de passar pela entrevista, dorme muito, está muito agitada, né? Então a gente aguarda o melhor momento para essa abordagem. Muitas vezes ela já não tem mais o vínculo com a família, ela tem as informações, ela sabe onde a família está, ela sabe que tem até o apoio, mas o medo, a vergonha, já foram tantas intrigas no caminho dela, tantas dificuldades relacionadas ao crack, que
que essa mãe, ela não quer vínculo com a família. Os filhos eram do Serviço Social aqui no Hospital Geral de Pedreira. Trabalho aqui na instituição há 7 anos, na área social e na área administrativa. Eu vou falar um pouco então do atendimento à puérpera aqui na instituição. O Serviço Social, nós buscamos de imediato ter essa paciente de uma maneira mais acolhedora, né? Entender que essa paciente, ela é uma paciente que tem um vício, é uma paciente que muitas vezes não tem um acompanhamento, um vínculo familiar. Nós somos acionados via enfermagem e equipe médica para atendimento a essa puérpera. Então hoje o que o Serviço Social preza? Verificar a questão do vínculo familiar com essa parturiente que usa o CRAC, verificar as condições sociais e a necessidade que essa família acompanhe essa paciente, esse bebê, após a alta. Inclusive, encaminhar para órgãos competentes, sem ser a vara da infância. O que é encaminhado para a vara da infância são casos mais extremos, casos que a gente percebe que esse vínculo não existe com a família. São pacientes que vivem em situação de rua a maioria das vezes, né, e não têm condições realmente psicológicas para cuidar dessa criança, mesmo com apoio familiar que não seja tão efetivo. Nós percebemos que nesse período de 7 anos para cá, que houve realmente um aumento do uso de crack, nós tínhamos a demanda de uso de cocaína, de pacientes etilistas, de casos de maconha. Então, assim, vem aumentando o número de usuários de crack, né? De 2 anos para cá, nós tivemos um aumento significativo nesses encaminhamentos à vara da infância por conta do uso exclusivo de crack, né? É uma droga que realmente tem uma alta dependência. Então, essa mãe, muitas vezes, ela não tem as condições psíquicas e físicas para cuidar dessa criança. Então, como que acontece o fluxo aqui na instituição? Após o Serviço Social ser acionado, nós fazemos a entrevista, verificamos a questão social dessa família, e quando esgota toda a possibilidade de encaminhamento com a família, desintegração com a família, nós encaminhamos o relatório social à vara da infância, né, comunicando todo o nosso atendimento aqui na instituição, a nossa abordagem, e sempre essa usuária para comparecer ao fórum, para realizar essa entrevista junto ao setor técnico da vara da infância. Muitas vezes essa paciente não comparece por questões, claro, de ser moradora de rua, de realmente estar naquela situação de abstinência e acaba deixando, abandonando a criança aqui na instituição. E a família também muitas vezes se propõe a comparecer, mas também não vai. Então a gente acaba encaminhando esse relatório, aguarda a decisão judicial e essa criança é encaminhada ao abrigo pela vara da infância. O oficial de justiça vem até aqui na instituição, retira essa criança e ele encaminha essa criança para o abrigo, né? Todo esse processo é anexado aqui no Serviço Social. Nós temos uma evolução social, um arquivo social de todos os nossos casos aqui atendidos. Então, esse ofício, juntamente com o nosso relatório, é anexado e arquivado aqui na instituição. Meu nome é Leonki, sou coordenador do Setor de Ginecologia e Obstetrícia do Hospital Geral de Pedreira. É uma OS administrada pelo São Camilo. Os candidatos à adoção e muitas pessoas que nem são candidatos à adoção já cunharam essas crianças, apelidam essas crianças de filhos do crack. E eu evitei justamente utilizar essa denominação. Na minha fala, as pessoas falam, mas essa criança, ela tem uma sequela, essa sequela é permanente? Essa criança que muitas vezes está nascendo com sífilis também. Nós somos uma referência aqui na Zona Sul para gestações de alto risco. Eu queria falar alguma coisa a respeito da gestação, da gestante e o crack. A paciente usuária de crack, ela tem algumas particularidades, né? Algumas particularidades clínicas e principalmente do ponto de vista social, né? Então, o crack é um problema social muito importante, isso já tem uma repercussão bastante grande. E nós temos observado que muitas pacientes usuárias, elas adentram a esse hospital. São pacientes que geralmente elas já não tinham a gravidez de forma planejada ou até mesmo desejada, né? São casos de mulheres que sequer fizeram pré-natal, sequer fizeram algum exame ultrassonográfico. Então, nesse sentido, a assistência materna já começa a prejudicar. Mas de uma forma geral, o parto propriamente dito, porque a gente aqui no hospital a gente recebe só a paciente na hora que ela vai ganhar o bebê, ou quando ela tem uma outra intercorrência clínica. Mas de uma forma geral é mais na hora do parto. Então, em relação ao parto propriamente dito, de uma forma geral a gente não tem observado grandes complicações, né, relacionadas ao uso do crack, né?
Excepcionalmente elas estão em quadro de abstinência, né, esse tipo de coisa, mas são coisas que não interferem, né, diretamente no processo. O parto, gente, parto é uma coisa que acontece desde que a gente existe, né? Do ponto de vista clínico, são pacientes que têm evoluído bem, não tem tido nenhuma grande intercorrência, uma gravidade no caso. Bom, falando um pouco do ponto de vista técnico, são bebês que podem ter algumas complicações, não só em relação à parte da abstinência propriamente dita, mas são bebês que crescem menos, são bebês que podem ter um risco de sofrimento fetal crônico, né, diminuição de líquido, tudo isso. Meu nome é Fernanda Barbosa Lima, eu sou médica neonatologista do Hospital Geral de Pedreira, em São Paulo. E trabalho nessa área há mais de uma década e vamos falar um pouco a respeito de recém-nascidos de mães usuárias de crack. Meu nome é Osiris Adelaida Ávila Lescano, eu sou doutora em neonatologia no Hospital Pedreira e atuo nessa área há mais de duas décadas. Temos recebido ao longo dos últimos anos um número maior de mães que são dependentes do crack e temos verificado também que a idade destas mães tem sido cada vez menores, mas esses recém-nascidos não nos têm mostrado tantas diferenças em relação aos recém-nascidos de mães que não são usuárias de nenhum tipo de substância química ou crack. O que pode, às vezes, o pessoal associar a essas crianças, filhos de mães usuárias de crack, é achar que o bebê nasce com peso baixo, que o bebê pode ter problemas neurológicos, que o bebê pode ter algumas alterações ao nascimento próprias do crack. Nós, aqui, através desse tempo todo trabalhando com crianças, filhos de mães usuárias de crack, a gente observa que não. Eles são iguais às outras crianças. Então, a gente não vê diferença nenhum no nascimento, muito pelo contrário. Nem o fato de essas mães, as mães virem aqui após o uso do crack em pouco tempo, elas apresentarem alguma alteração ao nascimento. Elas se comportam igualzinhas as crianças que não são filhos de mães usuárias de crack. Então, é muito difícil você rotular uma criança que nasce e falar que ela está apresentando aquilo por causa do crack. Realmente, a gente não tem visto isso. Temos feito ultrassom de crânio nessas crianças que são filhas ou filhos de mães usuárias de crack e não observamos nenhuma alteração nesses ultrassons de crânio. E o comportamento dessas crianças não tem sido diferente de uma criança de mãe que não seja usuária de crack ou de outra substância química. O número de crianças que apresentam síndrome de abstinência para nós nos últimos anos tem chegado quase a zero realmente. Pode ter talvez uma dificuldade de ganho de peso durante a gestação, mas não necessariamente atribuído só ao crack. Porque muitas vezes essas mães são tabagistas e isso às vezes prejudica mais até do que realmente o uso do crack. E o fato também de elas usarem só a droga, elas também não se alimentam de forma adequada. Então elas não dão o nutriente necessário para o crescimento intraútero dessas crianças. Então elas nascem com baixo peso. Agora, depois que ela tem um meio adequado a ela, ela ganha peso normalmente com as outras crianças. Então isso não impede que a criança venha a ser uma criança normal, sem muitas alterações. Talvez ela tenha até as mesmas patologias que crianças que nascem de mães não usuárias de crack. Então realmente a gente não tem atribuído nada especificamente a essas crianças. E o que a gente observa é que muitas vezes o maior prejuízo é da mãe e não do recém-nascido. Porque a gestação, a natureza como é sábia, ela vai realmente dar maior condição ao feto e não à mãe. Então essa mãe vai ficar mais desnutrida do que já é
e a criança tende a ganhar um peso. Sim. Então, a natureza vai privilegiar a criança em detrimento à mãe. Não. Eu sou Liliane Cucinelli Simões, eu sou assistente social aqui na Instituição de Acolhimento Vila Calanto, que pertence à Associação Cristã de Casais. Nosso trabalho é realizado em parceria com o Tribunal de Justiça, a Vara da Infância e da Juventude, que encaminha essas crianças e esses adolescentes. Eu percebi que durante 7 anos de trabalho, aumentou o número de crianças acolhidas devido ao problema de mães usuárias do crack. E atualmente, o nosso trabalho é com os bebês. São filhas de usuários de entorpecentes, seja crack, seja etílico, tabaco em geral. Por nascerem prematuramente, são crianças que necessitam maiores cuidados. A questão da prematuridade também traz como sequelas alguns outros problemas de baixo peso, mas com o trabalho que é feito nas instituições, de desenvolvimento, alimentação adequada, essas crianças vão superando essa prematuridade e essas dificuldades encontradas logo no começo de vida. Com o nosso trabalho, com o desenvolvimento e com alimentação adequada, a gente consegue reverter. Então, as crianças passam a atingir o peso ideal, a se desenvolver adequadamente conforme a faixa etária. E também esses problemas respiratórios são sanados. Esses cuidados que a gente tem com essas crianças vai desde uma boa alimentação, carinho, amor e atenção, até trabalhos de estímulos realizados por voluntários que são fisioterapeutas. E as crianças que chegam aqui, que têm a família ainda junto, ou seja, genitores ou a família extensa, que já fica sabendo, a gente procura fazer o trabalho de encaminhamento, principalmente se for o usuário de droga direto, no caso dos genitores, para que a gente possa favorecer esse genitor com a guarda novamente. Então, esse trabalho é de encaminhamento para os CAPs da região de moradia, que faz esse tratamento de drogadição. Os pais, que geralmente aceitam encaminhamento para o tratamento e passam a visitar os filhos, eles vão, com o passar do tempo, apresentando um comportamento mais adequado, porque de início eles vêm sob efeito da droga e depois eles se mantêm mais com a questão da consciência sobre a maternidade, a paternidade e vão buscando planejar um desacolhimento para os filhos. Seja procurando um trabalho, seja dentro da própria família, uma orientação, uma ajuda que possa para poder desacolher de maneira mais adequada, consiga esse trabalho diretamente com os genitores, ou porque não se encontram, ou porque não o visitam, buscamos a família extensa. É a partir da família extensa, então, que é realizado o trabalho de regresso, de retorno para casa. Alguns são resistentes, porque já falam a princípio que não querem saber daquela criança, porque ou eles já cuidam de outras crianças desse mesmo genitor, dessa mesma genitora. Alguns desses bebês, que logo que chegam aqui, eles não recebem o nome porque a mãe os abandona diretamente logo no hospital, assim que nascem. E são pessoas que têm o paradeiro ignorado, a gente não tem localização. E esse trabalho de localização a gente já fica sabendo que é situação de rua. Logo no hospital, com o serviço de acolhimento da assistência social, só mesmo esgotado toda a possibilidade, eles são encaminhados para a colocação em família substituta. Passado algum tempo do acolhimento dessas crianças, e o trabalho desenvolvido na instituição, percebemos que não existe diferença de desenvolvimento para essas crianças que são filhos de usuário do crack com aquelas que não são filhos de usuário de crack. Também acho interessante ressaltar que houve um aumento de casais ou de pessoas pretendentes à adoção
com maior preparo, com maior conhecimento da realidade do uso de droga dessas pessoas, dessas genitoras, e assim eles têm uma dinâmica diferente, um olhar diferente para quando eles vêm conhecer essa criança, a partir do histórico que eles já conhecem na vara da infância e da juventude, e surgem perguntas relacionadas a questões de saúde, porém já não estigmatizando a criança. São perguntas relevantes que dão uma maior visibilidade da questão da adoção, de uma adoção mais segura, uma adoção com mais amor. Meu nome é Flávio Américo Faceto, sou defensor público na Vara da Infância e Juventude do Fórum Regional de Santo Amaro, comarca de São Paulo. A defensoria pública, ela atua nos processos em curso na Vara da Infância e Juventude de diversas formas, em diversos momentos. Em relação ao tema específico, que é pais e mães usuários de crack, que têm filhos acolhidos, a defensoria aqui em Santo Amaro prioritariamente atende os genitores, seja na condição de defensor ou na condição de curador especial, já que é também a missão institucional da defensoria pública, o exercício da curadoria especial. Nesses casos, nos casos em que a gente entra como curador especial, a maior dificuldade que a gente tem quando há pais e mães com histórico de uso de crack é a localização pessoal para que eles possam ser citados e comparecer no processo e posicionar e até receber eventual apoio da rede de saúde, da rede socioassistencial. As informações que vêm aos autos, via de regra, são no sentido de que eles estão morando na rua, os parentes não sabem delimitar com clareza o local onde eles possam ser encontrados e os serviços também que fazem o atendimento não têm condição de indicar com precisão onde eles podem ser localizados para serem citados pessoalmente. A busca também nos bancos de dados disponíveis, ela é inócua, já que, em geral, essas pessoas estão em uma situação de exclusão e muitas nem têm sequer documentação, quanto mais um registro atualizado do endereço em bancos de dados. Nesses casos, especificamente, o que a gente faz é tentar trabalhar na permanência da criança com a família extensa, e vamos tentar fazer a busca desses familiares para que eles sejam ouvidos e se posicionem em relação ao desacolhimento e guarda da criança. Em algumas dessas situações, mesmo essa alternativa de colocação na família extensa fica prejudicada, porque muitas vezes os avós, os tios da criança já estão cuidando de outros filhos deste mesmo familiar, né, que está nessa situação, e aí muitas vezes a família não dispõe de condições, de recursos para estar acolhendo as diversas crianças que acabam nascendo. Em alguns casos, a família, ainda que haja informação de uso de crack, a família se interessa, ainda pelo menos ainda que inicialmente, em desacolher a criança e procura pessoalmente a defensoria pública, e nós fazemos um trabalho, né, de assistência jurídica gratuita a essas pessoas. E nesses casos a gente tem algumas dificuldades, né, mas dá para fazer um pouco mais. Uma delas é conseguir que eles se vinculem a um tratamento, né, de droga a partir do serviço que a rede disponibiliza desse tipo, que é basicamente uma frequência ao CAPS, né? Em muitos casos eles iniciam o tratamento, mas logo depois se desvinculam, tem recaídas, às vezes acabam voltando para a rua. A gente tem uma dificuldade do serviço também de saúde de fazer uma busca ativa para esses usuários que estão, de uma certa maneira, iniciaram o tratamento, mas interromperam por alguma razão, já que as recaídas, elas são
inerentes a qualquer tipo de tratamento dessa natureza. Então, a gente sabe que, inclusive, a legislação que regulamenta o serviço diz que o serviço deve ir atrás do usuário que interrompeu o atendimento. A gente sabe que a estrutura dos CAPs aqui na capital ainda são limitadas para que esse trabalho de busca ativa seja feito de forma mais insistente. Outra dificuldade que a gente tem é em relação a uma definição de quais seriam qual seria efetivamente o padrão de uso da droga por parte desses familiares. Nem todo usuário de crack ele desenvolve um ciclo de dependência que o vai levar a uma deteriorização pessoal e a vida na rua, né? A gente sabe que o crack tem um potencial maior de gerar um padrão de uso que a gente chama de dependência, mas a grande maioria dos usuários de crack não desenvolve isso. Alguns estudos apontam que 25% dos usuários de crack desenvolvem um padrão de uso sério, né, altamente, com um alto comprometimento da sua vida cotidiana. Mas uma boa porcentagem dos usuários de crack fazem um uso não necessariamente abusivo e alguns até um uso recreativo. Uma classificação, como é uma classificação, para usar uma classificação mais ou menos difundida, né? E existe uma tendência de considerar sempre o uso do crack como algo naturalmente destrutivo e desqualificar o usuário para qualquer tipo de envolvimento em qualquer outro tipo de ação que diga respeito à administração da vida dele. Eu acho que existe no sistema de uma forma geral, eu digo aí nos serviços em geral, né, uma visão estereotipada do usuário do crack como sendo necessariamente um sujeito que não tem nenhum autocontrole sobre a sua vida e está fadado à autodestruição, quando a gente sabe que existem padrões de consumo tanto quanto qualquer outro tipo de droga. Eu sou Lélio Ferraz Siqueira Neto, sou promotor de justiça da Infância e Juventude. Trabalho aqui na Vara da Infância e Juventude de Santo Amaro. Sobre o tema, a gente andou conversando algumas coisas já previamente. Assim, eu vou dar algumas abordagens. Uma primeira abordagem, a partir do nascimento da criança, filha das mães e pais do crack. Esses casos geralmente entram via hospital, né, por falta de condição dos pais. Para a gente, a notícia, a partir do hospital, da falta de condição dos pais em ter a criança com a convivência. E a partir daí a gente avalia a questão de ter uma família extensa, né, tio, avô, avó, alguém que possa acolher essa criança depois da a desinternação hospitalar, e a partir daí a gente toma as providências. Nos casos onde não há família extensa, são acolhidas as crianças para um antigo abrigo, serviço de acolhimento, e inicia um investimento também em busca da família extensa. Se não houver, porque o prazo tem que ser curto, porque a garantia da criança não é ficar no abrigo. A garantia dela é voltar para conviver com uma família ou extensa ou substituta. Então, o nosso trabalho qual que é? Recolocá-la na família extensa ou encontrar uma família substituta, que seja pela forma da adoção, tá? Que é sempre o último caminho. A gente tem um trabalho prévio que deve ser feito e é feito pelo Ministério Público aqui na nossa região com a saúde, dos atendimentos das mães usuárias de droga, né? Que é um protocolo sendo construído para quê? Para que a partir do momento que se identifica uma mãe usuária que não está fazendo pré-natal ou faz um pré-natal irregular, que se noticie o Ministério Público e a partir daí avalie com rapidez pelo Ministério Público e pela saúde a intervenção por conta do tempo da gravidez. E se for necessário, até a internação involuntária dessa mãe para tratamento no interesse da própria criança. Então são basicamente essas ações que a gente tem aqui na promotoria Vara da Infância e Juventude para garantia do direito da criança que nasce dessa situação. Meu nome é Solange Rolo Silveira, sou assistente social e no momento, há 7 anos, respondo pela chefia da Seção Técnica de Serviço Social aqui da Vara da Infância e Juventude do Farão de Santo Amaro. Eu sou Célia Regina Cardoso, psicóloga na Vara da Infância e Juventude do Fórum de Santo Amaro e há 7 anos respondo pela chefia da seção. Eu sou Paula Machado Ferreira Lima, estou lotada como psicóloga na Vara de Infância e Juventude do Fórum de Santo Amaro
e atuo desde 2008 na adoção especificamente. O hospital é quem faz a comunicação à vara da infância e juventude da situação de vulnerabilidade que essa criança eventualmente se encontrará saindo de alta hospitalar com a genitora. Por que que o hospital encaminha para a vara da infância quando observa que não há rede familiar, nem extensa, nem de colaterais, não só familiares, como amigos, um vínculo da rede comunitária, e que essa criança, em companhia da mãe, a sair de alta hospitalar, fica em situação de rua? Então, geralmente, quando eles mandam para nós, a mãe já está em situação, já tem uma vivência de permanência longa na rua, e essa permanência desvincula dos seus vínculos familiares. Eu acho que é importante a gente lembrar que a gente olha principalmente para como essa família vai abarcar tanto esta genitora ou esses genitores como a criança, porque a família já se mostra muitas vezes cansada para poder assumir uma criança. Elas veem a criança como um problema, não como alguém, né, da família, não traz, essa criança não traz alegria como poderia ser em outras situações. Então, a gente tem esse olhar para ver assim, essa criança vai ficar bem atendida, não só do ponto de vista social, isso que a Solange falou, né, eles têm condições de abarcar, mas principalmente se a abertura dessa família, uma abertura afetiva, uma disponibilidade para poder assumir essa criança. Então, quando esgotadas todas essas possibilidades da criança voltar à família de origem, então o processo dela vem para a nossa equipe de adoção, que trabalha especificamente com adoção, são psicólogos e também assistentes sociais, esse trabalho é conjunto, né, das duas equipes. Essa criança vindo, primeiro nós vamos fazer um levantamento, como nós não acompanhamos o período em que ela foi acolhida, nós vamos realmente reler o processo, entrar em contato novamente com o abrigo, atualizar informações de saúde, de rotina e adaptação dessa criança, normalmente são bebês, são muito pequenos, para a partir daí procurarmos pretendentes que estejam habilitados e capacitados já, que tenham interesse numa criança com esse perfil. O que a gente vê na adoção que tem melhorado muito a aceitação, a ampliação do perfil para aceitação de filhos de dependentes químicos é justamente o trabalho do curso preparatório de adoção que nós fazemos aqui, que eu acho que tem um empenho muito grande da equipe de conscientizar esses candidatos e também, como também os grupos de apoio à adoção que nós temos aqui na nossa região como retaguarda, justamente para debater temas que muitas vezes são cercados de fantasias, de tabus, de como seria essa criança que é filha de uma dependente química, de uma genitora que inclusive usou o crack durante a gestação. Então isso é muito importante da gente frisar, que esse trabalho tem obtido resultados muito bons. Então hoje, falando um pouco o que a Célia colocou, os nossos candidatos eles têm condições sociais de adotar uma criança, mas a disponibilidade emocional para receber uma criança com esse perfil e considerá-lo como filho também é uma coisa que a gente precisa trabalhar. Então, a partir daí, e outro aspecto que a nossa equipe adota é uma relação de confiança, que isso para nós está acima de tudo, na relação com esse pretendente que quer adotar, né, que supostamente irá adotar essa criança. Ao apresentar o histórico da criança, todos os dados aos quais nós temos acesso, tanto junto ao abrigo, quanto que está registrado em todo o processo da criança, os casais ou pessoas solteiras, candidatos que tenham interesse naquela criança, vão ter acesso a todas essas informações. Então, nada é escondido. Então, esse eu acho que é um aspecto também para essa adoção ela se concluir e ela dar certo, né? Em outras palavras. Ou seja, nada, nenhum ponto pode ficar obscuro. Eu sou psiquiatra, sou especialista em dependência química, doutor em ciências aqui pela Unifesp, eu sou da diretoria de ensino e professor afiliado do departamento de psiquiatria da Unifesp, diretor técnico do UNAD, que é a unidade de atendimento ao dependente, que é um hospital
que atende, na sua maioria, adolescentes, e sou também coordenador do Ambulatório de Álcool e Drogas do AMI Psiquiatria da Vila Maria. O UNAD é um hospital municipal que atende dependentes químicos. A grande maioria dos pacientes atendidos lá ou internados lá são adolescentes. Nós temos 38 leitos para adolescentes do sexo masculino e adolescentes também do sexo feminino, né? É um hospital mais para intervenção na crise, ou seja, a gente atua naqueles pacientes que têm alguma comorbidade psiquiátrica, que se intoxicaram pelo uso de droga e precisaram de uma intervenção na crise, né? Então, nós temos essa função de fornecer esse tratamento, esse pedaço do tratamento, que é a intervenção na crise, no processo de tratamento. Então, o tratamento da dependência química é um processo que tem muitas etapas de tratamento. O UNAD oferece uma dessas etapas, que é o momento da crise. O tratamento do UNAD é de curta e média permanência. Então, os pacientes ficam lá 30, 60, no máximo aí, 60 dias internados para fazer essa intervenção na crise. Melhorado ou estabilizado clinicamente, do ponto de vista psiquiátrico, desintoxicado, a gente faz a conexão com o processo de tratamento para ele desenhado. Para tratar de dependente químico adolescente, a gente tem que ter um cuidado muito mais integral do que para o adulto. Em geral, alguns adolescentes nem chegaram a desenvolver certa dependência propriamente para a droga, né? Às vezes, só um uso abusivo, um uso nocivo de droga pode desencadear algum problema mais sério no adolescente. Fora isso, no adolescente que já tem uma capacidade, vamos dizer, de ajuizamento crítico pela própria maturidade cerebral um pouco menor do que o adulto, ele ainda está em desenvolvimento, o uso de droga faz com que essa capacidade de ajuizamento seja ainda menor. Então, o adolescente usuário de droga se coloca em situações de risco muito mais frequentemente do que o adolescente não usuário, do que o próprio adulto. Por exemplo, envolvimento em comportamentos de risco como violência, está mais suscetível ao tráfico, ao sexo sem proteção, à gravidez na adolescência, a surto psicótico, enfim, uma série de problemas que a gente tem que cuidar para que o adolescente não venha a desenvolver por conta do uso de droga. Com relação a adolescente grávida, os cuidados são monitoramento, manutenção da abstinência e cuidados de pré-natal. Quando a gente faz isso, a gente já está também cuidando um pouco do bebê que está para chegar, né? Mas alguns cuidados também tem, e algumas coisas são importantes de serem ditas com relação ao bebê ou ao feto que está em formação, né? A primeira coisa é que existe alguma evidência de que, por exemplo, se a adolescente grávida usa droga no finalzinho da gestação, né, ela usa em grande quantidade, logo depois que o bebê nasce, né, ele pode apresentar alguns sinais de síndrome de abstinência da droga. Isso não é sequelar, isso é um efeito que absolutamente recuperável, a síndrome de abstinência. Dizer também que o feto ou que a criança nasce, que a mãe, cuja mãe usa droga no finalzinho da gravidez, ele nasce já viciado em droga, também é um erro, porque o comportamento de dependência, ele envolve não só a síndrome de abstinência, mas envolve todo um comportamento de busca, de procura, de uso da droga, que obviamente o recém-nascido não tem. Então, não é correto dizer que um recém-nascido ou que já nasça dependente de droga.
Isso do ponto de vista técnico não é correto. Nem em adolescente a gente costuma dizer que eles são dependentes, porque os critérios para a dependência eles foram desenhados muito mais para o adulto do que para o adolescente ou para a criança. O segundo ponto em relação ao feto, né, de uma mãe usuária de droga é que a gente tem poucos estudos que mostram qual é o impacto do uso de droga no feto. Né? A gente carece ainda de mais evidências. Alguns estudos mostram, por exemplo, que crianças, filhas de mais de um dos pais, né, quer dizer, a mãe ou o pai também, dependentes de droga, têm um ritmo de crescimento, de ganho de peso e de crescimento menor do que os filhos de não dependentes. Mas veja, eu estou dizendo de ritmo de crescimento. A gente não pode dizer que isso é sequela. Eles vão se desenvolver também, mas num ritmo eventualmente menor. Né? Isso é o que a gente tem de evidência. Esse risco para os bebês, filhos de mães dependentes químicas, é maior para as mães adolescentes. Para as mães, por quê? A própria gravidez na adolescência já tem esse risco de ter baixo peso, de ter parto mais precoce. Então, o risco é um pouco maior para as adolescentes. Para as adultas, né, acima dos 19 anos, esse risco de gravidez, de parto precoce, ele pode ser um pouco menor. Na mãe usuária de droga, né, mesmo adulta, esses riscos de baixo peso, de baixa resistência, logo depois do nascimento, um certo grau de desenvolvimento no peso e na altura menor, persiste tanto na grávida, tanto na adolescente como na adulta. O risco para o bebê filho de mães dependentes químicas é praticamente o mesmo para a mãe adolescente, quando a mãe é adolescente ou quando a mãe é adulta. É um pouco maior quando a mãe é adolescente, pelo próprio risco que é uma gravidez na adolescência, mesmo que não haja dependência química. Hoje a gente sabe que os nossos genes, eles são influenciados pelo ambiente. Então, o uso de droga é uma influência do ambiente nos nossos genes. Então, a expressão do gene, ela pode ser modificada em função do ambiente. Não é a sequência do gene, mas é a expressão do gene, é o fenótipo. Né? Agora, essa influência do ambiente, ela pode ser tanto para o bem como para o mal. Né? Então a gente não pode dizer que uma questão ambiental ela determine a expressão de gene, porque a expressão do gene, porque ela é uma interação de diversos fatores. Então, na verdade, o que nós temos que promover é um ambiente o mais protetivo possível para todo e qualquer adolescente, criança, de modo que qualquer influência negativa do ambiente, como por exemplo o uso de droga, possa determinar, vamos dizer assim, o desenvolvimento ou o futuro de qualquer criança. Por esse raciocínio, a gente não pode dizer que a carga genética seja determinante do futuro comportamento de uma pessoa, né? De qualquer pessoa. Porque existem essas influências ambientais. Então, um bebê filho de mãe usuária de droga, né, ele pode ter alguns fatores predisponentes a mais, mas a gente não pode dizer que esses fatores predisponentes a mais sejam determinantes de uma dependência futura ou de algum problema relacionado à dependência química no futuro. A capacidade de exercer a maternidade dos dependentes químicos é muito função da capacidade de manter a abstinência. É com muita alegria, muita honra encerrar esse documentário a respeito do tema Crack, Maternidade e Adoção,
Falando agora com o desembargador Antônio Carlos Malheiros, coordenador da Coordenadoria da Infância e Juventude do Tribunal de Justiça de São Paulo. Desembargador Malheiros, é com muita satisfação que a gente encerra essa série de entrevistas a respeito do tema e gostaríamos muito de ouvir esse documentário que será exibido no 5º Encontro Nacional dos Juízes da Infância e da Juventude. Muito obrigado pela sua disposição e o senhor fica com a palavra. E assim, inicialmente eu queria cumprimentar você pela sua sensibilidade, pelo amor que você tem às crianças e aos jovens. Não te falta nem um pouquinho de cultura jurídica, né? Mas eu com o passar do tempo, eu tenho percebido que só cultura jurídica não resolve as coisas. A gente precisa ter sensibilidade, precisa ter amor, precisa ter afeto na condução das nossas ideias ligadas ao direito. Isso você tem de sobra. Então, parabéns, você teve um papel importantíssimo. Sem você, a gente não teria conseguido construir nada lá no Cratote. Né? E o que eu tenho a dizer a respeito desse tema, que é absolutamente dramático, e estou me referindo apenas ao centro da cidade. Nós temos na nossa cidade cerca de 70 cracolândias, 70 em toda a cidade, pequenas, médias, né? E aqui o centro da cidade realmente é o local da maior cracolândia do mundo. Calculo eu que com mais ou menos 2.000 pessoas e calculo que dessas 2.000 pessoas, 20% de crianças e adolescentes, mais adolescentes que crianças. E você sabe, né? A ideia começou com abordagens que eu fiz durante todo o segundo semestre de 2011 para conhecer esse mundo de terror, para conhecer esse inferno, até porque eu tinha e tenho, né, a convicção que se o judiciário estiver presente entre essas pessoas, não acontecerá como aconteceu em outros estados de internações compulsórias em massa. Né? Então, se o judiciário estiver presente, isso será evitado. E a ideia inicial, era conhecer esse mundo de horrores e depois levar para as ruas promotores, defensores públicos, voluntários da OAB, psicólogos, assistentes sociais e, inclusive, pediatras e clínicos, né, psiquiatras também. Tudo acabou, né, caindo por terra com aquela operação que eu entendo como desastrada da invasão da antiga Cracolândia, Rua Helvécia, Dino Bueno e Largo Coração de Jesus, pela polícia militar. Quer dizer, eu não entendi o que aquilo visava, né? Quer dizer, foi um circo de horrores, tiros com bala de borracha, cacetada, gás de pimenta em cima de usuário desses doentes, né? Só serviu para espalhá-los e para assustá-los. Eu percebi, eu continuo, não com a mesma frequência, mas eu continuo ainda caminhando entre eles, principalmente à noite, e os vejo muito assustados, eles pararam, muitos deles, de acreditar na gente. Mas enfim, vamos continuando e vamos ver o que a gente pode. E assim, nessas minhas caminhadas, eu cheguei a assistir relações sexuais entre adolescentes em plena rua, encostados em postes, em paredes, deitados em montanhas de lixo, lá naquela região da Cracolândia, naquela época, muitos buracos nas paredes e eles ficavam lá dentro daqueles buracos. E é óbvio que dessa coisa toda vem gravidez, e vem gravidez de meninas de 15, 16, 17 anos, né? E essas crianças são, agora, depois de muita campanha, de muita gente, eu
rendo homenagens a religiosos que trabalham na região da Nova Luz, em todo o centro da cidade, com os moradores de rua em drogadição, e eles levam um convencimento, principalmente para as mulheres grávidas, para as adolescentes grávidas, de não abandonarem as crianças nos jardins, nos rios de esgoto. Então acabam levando, graças a Deus, pelo menos isso, as crianças para as maternidades. Elas não fazem pré-natal nenhum e acabam dando à luz. E pelos dados que eu tenho, e assim, é difícil elas ficarem com essas crianças, elas dão à luz e somem, né? E outro dia eu ouvi você falando e fiquei muito animado com o que você me falou. Lamentavelmente, eu tenho ouvido de médicos exatamente o contrário. Eu ouvi outro dia você dando uma entrevista pelo telefone e eu fiquei cheio de esperança. Quem sabe as pessoas que falaram para o Yassin que essas crianças terão vida normal, né? Quem sabe essas pessoas é que estão certas e não aqueles que me deram as informações. As informações que eu obtive, inclusive de neuropediatras, é assim, que todas essas crianças, umas mais, outras menos, têm transtornos mentais, né? E uma vez eu estava lá no Leonor Mendes de Barros e tinha um monte de bebê chorando. E eu falei com o neuropediatra exatamente isso. Eu falei, choram por causa do transtorno mental? E ele me disse, não, choram por causa da abstinência. Eles estão querendo crack aqui, né? Mas isso passa, me disse ele, que em algumas semanas, né, de choro, o que vai, nesta idade, segundo ele me disse, piorar a situação do transtorno mental, chora o tempo todo, há um problema de respiração porque chora muito e isso piora. Mas chorarão por semanas por falta do crack, mas depois essa síndrome, essa abstinência passa, né? Mas o transtorno mental provocado pela gestação com crack, isto me parece terrivelmente razoável, né? E eu tenho realmente muito medo que isso seja uma realidade. E assim, a gente está vendo coisas bonitas em matéria de adoção. Eu vejo que os brancos estão aceitando com mais frequência crianças negras. É verdade. Eu vejo que pessoas estão adotando grupos de irmãos. Eu vejo pessoas adotando crianças mais velhas. E vi outro dia, até fiquei sabendo, da adoção de um menino sem braço. Até mesmo as crianças com deficiência física são adotadas. Agora, minha grande preocupação, pelo que eu tenho acompanhado, é a não adoção de crianças com transtornos mentais. E isto é extremamente complicado, porque essas crianças, quando nós não temos a família extensa, vão viver em abrigos até os seus 18 anos, e daí como é que vai ser a vida dessas crianças, por melhor que seja o local de acolhimento, por melhor que seja o abrigo, né? São sempre crianças com essa deficiência extremamente séria, fora as outras carências todas que já tem. Então essa é uma preocupação muito grande. E eu tenho efetivamente uma ideia, uma proposta, já que a gente não está conseguindo, lamentavelmente, diminuir o número de usuários, pelo menos nós temos que fazer uma operação rápida para a distribuição de preservativos. Eu entendo que nas ruas, para os usuários, devemos pelo menos isto. Falarmos para as adolescentes, para as meninas, para os meninos, para os homens, para as mulheres, pedindo que, já que eles não têm condição de saírem desta vida miserável, não é? E esse é o nosso grande desejo, que eles saiam dessa vida. Mas já que não podem sair, que pelo menos evitem filhos, de alguma maneira ou de outra. Isso tem que ser falado
pela comunidade religiosa, inclusive. É um ato profundamente religioso evitar filhos destas pessoas que marcarão a vida dessas crianças com esta chaga tão profunda do trauma mental. Bem, doutor Marias, eu gostaria muito de agradecer a sua relevante participação. Creio que com ela nós vamos conseguir trazer aos colegas do Encontro Nacional de Juízes da Infância e Juventude subsídios bastante para uma profunda reflexão sobre o tema. Eu quero aproveitar a oportunidade, agradecer a assessoria de imprensa, agradecer na pessoa do Dr. Malheiros, todos aqueles que participaram e gentilmente cederam uma parte do seu tempo para conceder as entrevistas. Muito obrigado.